E aí, voltando. Star Wars Battlefront 2. Você está offline. Só três. Com a resolução. Porque o restante ali eu já terminei tudo. Aiden,
Porque pediu pra Zê ficar na Corvus. Ela foi ótima em Atula. Podia nos ajudar muito aqui. Gleb é... uma parte da minha vida que eu quero esquecer. Uma coisa é a Zê conhecer o meu passado. Outra coisa é ela encará-lo de frente. Tudo bem. Pelo menos está nevando. Isso é legal. Isso não é neve. São cinzas atmosféricas. Resultado da Operação Cinzas. São os restos de uma cidade que está morta há décadas. Quer saber? Eu vou parar de falar. Aiden, veja. O que é aquela luz? A primeira ordem. Tem que ser. O que eles fizeram? Vamos lá. Se acharmos a Gleb, saberemos o que aconteceu com o Del. Aí você pode voltar para a Resistência e descobrir o que está acontecendo. Parece que ainda há pessoas aqui. Achei que a Gleb tinha desistido de Vardos depois que o Império fez isso. A Gleb está bem adiante. É a Gleb. Era a Gleb. Rask. Soltem as armas. Protetorada não é mais útil para o Projeto Ressurreição e para a Primeira Ordem. Projeto Ressurreição. Sequestrar crianças. Resgatar. Para criar com eles um exército como essa galáxia nunca viu. O Senado não vai aceitar isso. O Senado e o resto do sistema Rosnian agora são só cinzas. Aquelas luzes vermelhas no céu. É bonito, não é? A República passou décadas sem fazer nada. Enquanto isso, nos preparávamos para esse dia. Sabe, Aiden, eu espero que entenda que hoje, de todos os dias, eu escolhi estar aqui com você. No lugar onde você tirou tudo de mim. Nosso esquadrão, minha família. E eu esperei muito tempo para devolver o favor. Primeiro com Del. É verdade. E agora... com a sua filha. Não, Rask. Não! Não! Descubra o que eles sabem sobre a Resistência e queime a cidade. Eu tive que viver na sua galáxia, Aiden. Agora é a sua vez de viver na minha. Combatendo a Primeira Ordem. Estão defendendo Vardos e se protegendo. Não quer dizer que a segurança de Jinata esteja conosco. Então vamos usar isso a nosso favor. Vamos lá. Thank you.
Jinata está combatendo a Primeira Ordem. Estão defendendo Vardos e se protegendo. Não quer dizer que a segurança de Jinata esteja conosco. Rastreia pra mim. Olha, eles estão ocupados demais uns com os outros pra notarem a gente. Então vamos usar isso a nosso favor. Vamos lá. Mostra uma análise. Liberado! Movendo para o flanco! Não tem como a ele!
Eles estão no caminho. Acabe com eles. Jill, encontre um retransmissor. Vamos procurar sinais de resgate na cidade. Avança até o retransmissor. Cuidado, inimigo pesado! É com você. Jill, procure por sinais de resgate na cidade. Reforços, térreo! Eles têm armas pesadas! Procure por sinais de resgate na cidade. Reforços, térreo! Só tem dois sinalizadores? Dois é melhor que zero. Você tem razão. Vamos achar a Zen. Preciso que hackeie aqui. Esses andadores são perigosos e rápidos também. Podem ser úteis. Não quero virar o mal. Prefiro continuar andando. Eu te alcanço! É um pesado! Thank you.
Vamos destruí-los, cada um deles. Abra a cápsula. Aiden, abra a cápsula. Está vazia. Sinto muito. Não. Ela está em algum lugar. Só temos que encontrá-la. Thank you.
estamos chegando perto. Precisamos limpar a área antes de abrir a cápsula de fuga. Boa ideia. Não queremos que vocês se machuquem. Área segura. Ok, vamos ver a cápsula de fuga. Zay não está aqui. Não se preocupe. Zay é esperta. Ela é forte. Vamos encontrá-la. Tem um terceiro sinal. Deve ser a Zay. Ela está viva, Shreve. E está sozinha. Siga o sinalizador.
inimigo pesado! É difícil dizer quem está vencendo. Primeiro temos que encontrar a Zee. Estamos quase lá. Cápsula de fogo. Será que é ela? Não. O sinalizador está perto. Ela deve tê-lo arrancado e fugido. Eles não têm. Se a primeira ordem está voando, é uma manobra tática. A segurança de Jinata vai ser desmontada. Podemos chegar até ela. E eu estou vendo equipamentos por perto para ajudá-la. Vamos pegar o equipamento e ir até a sua mente. Uma nave. Mais Stormtroopers. Tá vendo aquele oficial?
Zay. Você tá bem? Não. Meu bem. Seu pai morreu. Quê? Erramos sobre a Gleb. Foi o Hask que matou seu pai. Hask? Ele tá vivo? Sim. Mas por pouco tempo. Nós vamos entrar naquele destroyer estelar e acabar com ele. Aiden. Você vai atrás do Hask? Rápido, ele tá fugindo! Mãe, para. Matar um cara não vai mudar o que aconteceu com o papai. Se eu estivesse disposta a lutar, se tivesse me unido à resistência, nada disso teria acontecido. Você ouviu o Hask. A primeira ordem planejava isso há muito tempo. Nada disso é culpa sua. E não é tarde para fazer a diferença. A resistência precisa de toda a nossa ajuda. Se descobrirmos quão poderosa a primeira ordem é... Então a resistência pode ter uma chance. Ok. Ok. Ainda temos que subir até lá. Ei, Shreev. Você teve uma ideia ruim. Bem-vindo à resistência.
prestes a saltar. Deve ter um terminal de computador por aqui. Vamos nos separar e reagrupar quando acharmos alguma coisa. Acho que vou sozinho, então. Temos que acessar o registro da nave. Centro de dados ou de comunicações. O que encontrarmos primeiro? Que tipo de informação estamos procurando? Agora, qualquer coisa que possa ajudar a resistência. Hackeia isso aqui. Hackeie, por favor. Arsenal. Podemos usar as armas da Primeira Ordem contra ela. Sirva-se. Sim, senhora. Desculpa. Hackei aquilo.
Algo digno de proteção. Shreve, acho que encontramos o lugar. Estou indo. Preciso de um hack. Projeto Ressurreição. Quê? Espera aí. Jinata? Sistema Tomok? A Primeira Ordem sequestra as crianças para forçá-las a se tornarem Stormtroopers. Os exércitos deles devem ser... Nem imagino. Tente encontrar o manifesto. É. Essas são? Naves de combate. O bastante para tomar o controle da galáxia toda. Pare aí. O que é aquilo? Um encouraçado da Primeira Ordem. Parece péssimo. E é. Ouvi histórias da General Organa. Na maioria, rumores, mas... são horríveis. Temos que achar um ponto fraco. Jill, é com você. Faça o download da planta daquela nave. Devemos levá-la para Leia e a Resistência. Até essa nave sair do hiperespaço, não vamos a lugar nenhum. Eu tenho um plano para isso. Ache um veículo para sair, que seja rápido. Você vai saber quando for a hora de partir. Já não estou gostando disso. Boa sorte para vocês. Então, seu plano é? Vamos arrancar esse destroyer estelar do hiperespaço. Acho que entendi, porque o Shreve sempre fica nervoso quando vocês estão juntos. Proteja a sala. Precisa de um ângulo de tiro! Estou perdido! Limpo. Certo. Pegue os detonadores. Seu plano está começando a fazer sentido. Pegue tudo o que conseguir carregar. Pode deixar comigo. Que isso? Mais Stormtroopers! Acabe com eles! Oficial avistado. Entendido! Ah! Não é loucura!
cura, cara! Obrigada. Hackeia isso, por favor. Foi um acidente. Preciso de cura. Ah, ótimo. Me cure! Boa, droid. Me cure. Te devo uma.
Preciso de cura! Eu agradeço. Me cura, cara! Obrigada. Finalizar essa sessão aqui, não sei que fita que tá dando aquela ali. Numa próxima aí a gente vê, porque não tô entendendo o que é pra fazer, mas de boa, valeu.